Initiating system 1. System 1 loaded. Olá pessoal, tudo bem? Eu fiz aqui um vídeo da nossa última aula de sexta-feira. Lembrando que toda sexta a gente vai falar aí sobre um tema de inovação e um tema aí alinhado ao futuro do trabalho, né? Então nós vamos aí estudar algumas coisas importantes. Nossa aula foi ao vivo durante uma hora, então eu fiz um resumo aqui para a gente conversar um pouco e para consulta, tá bom? Pessoal, então a nossa aula começou com o seguinte questionamento. Alguém sabe o que é um chá? Pode parecer estranho essa pergunta, mas tem tudo a ver. É o começo da nossa conversa. Como eu apresentei, um chá nada mais é do que uma sigla, né, que significa conhecimento, habilidade e atitude. Nós veremos cada uma dessas palavras no entendimento do que significa. Chá é o tripé da competência. Ele envolve o que é o conhecimento, o que é a habilidade e o que é a atitude. Então, pessoal, lembrando que essa questão do chá, ele surge de um relatório, né, do Fórum Econômico Mundial, que fica uma instituição sem fins lucrativos, que fica em Genebra, e lá se reúnem pessoas, empresários, políticos, pessoas influentes do mundo, e para discussão sobre economia, saúde, emprego. Então, eles publicaram recentemente um relatório, e nesse relatório fala sobre o futuro das competências, das habilidades, das questões necessárias para o emprego. Alguns alunos conseguiram aí matar a charada, né, sobre o que significa exatamente essa competência. Aqui, nesse próximo exemplo, nós temos aqui exatamente onde se localiza cada uma dessas palavras, né? O conhecimento, a habilidade, a atitude, e centralizada a isso, a competência. Pessoal, aqui eu usei um personagem aqui do cérebro, né? Do Pinky o cérebro, porque ele é um protagonista, né? Um personagem principal que realiza planos para dominar o mundo, né? E quais seriam esses planos? Ele tem exatamente o conhecimento, ele tem habilidade, ele tem a atitude, né? Ele faz exatamente alguns planos para dominar o mundo e não são bem sucedidas, né? Então a gente entende que ele tem exatamente algumas competências, outras não. O que fazer e por quê? Né? Habilidade, que seria como fazer. Atitude, que é o desejo de fazer algo. Então, para se ter uma competência, a gente tem que ter esse tripé de algo específico. Conhecimento é um saber que a gente aprende sobre um assunto ou área. Lembrando aqui, na primeira imagem, nós temos algumas pessoas reunidas olhando no laptop. Nessa segunda imagem, nós temos aqui, né, um processo de busca, né, utilizando aí um instrumento para olhar um mapa. E no terceiro aqui, nós temos uma partitura do Game of Thrones. Como eu falei para vocês que eu gosto de violoncelo e estou aprendendo a tocar essa partitura. É um conhecimento. Então, conhecimento ninguém nasce sabendo. Ele é algo que a gente aprende com o tempo. Qualquer pessoa pode aprender. Qualquer pessoa pode passar por esse processo de saber que a gente aprende, né? Esse processo de aprendizado do conhecimento, ele é fantástico, ele é muito interessante, mas você vai perceber que ele tem que estar exatamente relacionado nesse tripé para você ter essa competência. Então, a gente tem aqui esse exemplo para começar a pensar, né, sobre o conhecimento, o que a gente anda assimilando por aí, qual que é o tipo de conhecimento que a gente tem interesse, né? Essa ideia de conhecimento é interessante porque a gente utiliza algumas metodologias
que exatamente promovem, né, essa jornada de aquisição desse conhecimento. Então, existe todo um processo de se aprender. É possível aprender sozinho, é possível aprender numa escola, é possível aprender conversando com as pessoas, vendo imagem. Mais para frente a gente vai entender que o conhecimento ele é particular, ele é individual também. E quando aplicado em conjunto, ele é transformador. Habilidade também, vocês falaram certo, né? Habilidade é pôr a mão na massa para adquirir a experiência, o domínio do conhecimento adquirido. Na imagem anterior, nós vimos que o conhecimento é esse domínio de um assunto, né? É um saber adquirido, é um processo. E aqui a habilidade, na verdade, é você ter a experiência desse conhecimento. É você pôr essa mão na massa num conhecimento que você adquiriu anteriormente. A primeira imagem desse slide faz a referência aos games, né? Aqui tem, a gente entende que o esporte, as pessoas que praticam o jogo como um esporte virtual, eles ficam muito tempo, eles se dedicam horas, né, jogando. E isso é uma habilidade adquirida. Aqui nesta segunda imagem nós temos uma pessoa dirigindo, né? E aí aparece o quê? É também uma experiência, uma habilidade, né? A pessoa ela pode ter o conhecimento, pode não ter habilidade e não ter a atitude. Será que com isso ela tem uma competência? E o terceiro, nós temos aqui uma jovem garota, vamos falar assim, que tá tocando um instrumento, um violino. Talvez a partitura anterior ali do Game of Thrones, mas aqui ela tem exatamente, de uma forma um pouco performática e exótica, ela tá tocando. É um domínio do conhecimento adquirido. Né? Tem pessoas que não precisa nem ler uma partitura, já sabe de cor, enfim. Lembrando que isso a gente aprende. Esse conhecimento a gente aprende. E a habilidade, essas horas de voo. Esse tempo praticado sobre o assunto. Aqui nós temos a atitude, que é tomar a iniciativa e até antever um problema. Né? Na primeira imagem nós temos realizar ações preventivas que permitem evitar problemas futuros. A primeira imagem faz aí uma referência de um rapaz fazendo uma ação num computador. A segunda imagem, nós temos aí um retrovisor. E o terceiro, nós temos o aplicativo do Waze. O que, que isso tem em comum? Atitude, gente, é aquilo. É o engajamento. É a pessoa que sai e faz. E acontece. Isso é atitude. É tomar a iniciativa. Lembrando que o chá, o conhecimento, habilidade e atitude são questões que estão extremamente relacionadas, que promovem a competência de um assunto específico, né? Esse primeiro aqui, nós tivemos um rapaz talvez fazendo um conserto, uma manutenção ou uma ação, monitoramento preditivo, uma manutenção preditiva, que é uma manutenção utilizada na informática, na robótica, na engenharia, para antever um problema. Aqui no segundo nós temos um retrovisor que permite o quê? A pessoa hábil, que tem o conhecimento, ela vai olhar para o retrovisor e ela consegue antever um problema, ela consegue encostar o carro para a direita e deixar um carro de maior potência ultrapassá-lo, né? Então, isso é uma ação preditiva, é uma atitude. E eu dei como exemplo também de se uma pessoa sai, né, a pessoa tem o conhecimento de dirigir, mas ela sai alcoolizada e pode cometer qualquer atitude ilícita no trânsito, é o quê? O que seria isso? Ela tem o conhecimento de dirigir, ela sabe que isso não, que é proibido perante a lei. Exatamente a atitude. Então, essa pessoa, ela não tem atitude, não tem uma boa iniciativa, não tem uma ação com pensamento ético e
e coletivo. Nós veremos mais para frente que a atitude está muito relacionada com a ética, com o comportamento, enfim. Nessa terceira imagem, nós temos o aplicativo Waze, que o que faz? Exatamente, ele mapeia o trajeto, né? Você coloca de um lugar para o outro, para onde que você quer ir. E ele vai fazer aí a trajetória, vai te dar o tempo necessário para chegar ao percurso, né? Vai mostrar ali no caminho, exatamente nessa imagem, aparece um guarda no meio do caminho. Então, é um aplicativo que consegue antever um problema. E aí, se a pessoa foi aquela que saiu embriagada, sem a carteira, e está indo para casa em alta velocidade, ela consegue ver o guarda ali e ela pode o quê? Ir por outro caminho, né? Então, é um aplicativo que permite evitar problemas futuros. Isso é uma coisa, é algo que está sendo muito utilizado nas startups, nas empresas, de criar soluções, né, que possam atender às necessidades das pessoas, né? As necessidades, os desejos. Então a gente vê que a atitude ela está intrinsecamente relacionada à pessoa, à personalidade, ao coletivo também, mas é mais uma questão de individual, porque você escolhe o seu caminho, o caminho a trilhar, né? Existem ferramentas, existem artefatos, mas a pessoa que escolhe esse caminho a trilhar. Vendo que interessante que, principalmente nessa questão da atitude, a gente vê ali na solução do Waze, que tudo, na verdade, tem um processo de escrita, de atividade, de execução de uma tarefa. Isso é um pensamento computacional que vocês vão ver mais para frente. Isso pode ser programado, isso pode ser escrito, isso pode ser reescrito, isso pode ser modelado. Então é importante para os alunos de informática terem essa visão, né? Essa visão maior do contexto da informática no mundo. Novamente, neste slide, agora a gente tem uma visão, uma compreensão melhor, né, do que seria esse conhecimento, essa habilidade, essa atitude que os três promovem, a competência. Aqui nesse slide, eu falei bastante sobre esse desejo de fazer, né? Uma coisa é você ter o conhecimento que está disponível para todos, né? Eu falo que o sol brilha para todos. Mas nem todos têm um motivo para fazer, ou a oportunidade, ou fazem as escolhas que seriam menos prejudiciais para ela mesma e para a sociedade. Então, eu acredito que nesse contexto de competência, o mais complexo e difícil seria ter a atitude, que é o desejo de fazer. É o desejo, é onde inicia esse processo da competência. Esse desejo de fazer, a gente vai ver mais para frente, numa sexta-feira, que existem técnicas, existem processos, existem modelos, né, formas de se engajar. Esse desejo de fazer, ele está muito relacionado ao propósito. Então, mais para frente, a gente vai entender o que seria o propósito, qual que é o propósito da sua vida, da sua empresa, enfim, que seria esse interesse. E aí isso vai mover esse tripé da competência, né? O desejo de aprender violoncelo faz com que a pessoa procure um professor, estude uma partitura para adquirir uma habilidade, que é essa prática de tempo, de estudo. Então, exatamente, às vezes a gente não tem o quê? A gente não tem esse desejo de transformar, a gente não tem essa... Não está motivado a ponto de ir atrás do conhecimento. E esse conhecimento, ele tem que ser selecionado. Então, a gente vai aprender um pouquinho sobre isso, tá bom? Logo nesse último slide, nós começamos a discutir sobre alguns exemplos de chá, que é o conhecimento, habilidade e atitude. Cada aluno falou aí o que seria, o que se entende dessas frases aqui apresentadas. Primeiro temos dirigir, cozinhar, ler um livro sobre arte, a própria direção defensiva, manutenção preditiva, atender um telefone,
aprender inglês, queimar o feijão, trocar o pneu antes de furar, ter o dinheiro para voltar de uma festa, e aí eu falei, e não ter o dinheiro para voltar de uma festa, não saber onde fica tal festa, fazer maquiagem, jogar futebol, ser positivo, chegar atrasado, ter preguiça e fazer café. Rapidamente eu vou sintetizar o que nós falamos ali na nossa aula. Dirigir pelo verbo ali, ele tá mais numa questão de competência mesmo. As pessoas que falaram competência, porque você precisa do conhecimento para dirigir. Você precisa da habilidade e atitude. E cozinhar. Cozinhar também é um verbo, né? O que seria cozinhar? Ler um livro sobre arte. Ler um livro, vamos lá, vamos responder. Eu coloquei arte porque eu sou formada em artes, então eu poderia ter colocado ler um livro de gastronomia, mas arte é interessante também. E aí, ler um livro, na verdade, é ter o conhecimento, né? É a pessoa querer o conhecimento, mas aí ela parte da atitude. Então, a pessoa tem uma atitude, né, que é esse desejo de aprender, e aí ela vai pegar o quê? O livro e vai ler, para adquirir conhecimento. E ela vai ter uma habilidade em arte se ela praticar. Correto? Então, isso é uma sequência de ações, né? Vocês podem perceber. A direção defensiva, nós comentamos exatamente o que seria, né? É uma competência? É uma atitude? É a atitude da pessoa, né, querer ter uma direção que não seja exatamente agressiva, né? Talvez a diferença defensiva seja essa, mas é uma... dirigir de forma agressiva no trânsito, né? Então, arriscada, a direção defensiva é essa atitude. Manutenção preditiva, a gente comentou, por exemplo, vocês vão ver muito nessa parte do curso, que é exatamente também uma atitude, né, de antever algum problema. Atender um telefone, a gente comentou bastante também, é uma atitude. Aprender inglês é uma atitude. Qualquer pessoa é hábil. Até as pessoas que têm dificuldade, existem métodos e processos de aprendizagem que permitem isso de uma forma diferenciada, mas existe. Tá bom, gente? Então, qualquer pessoa pode. Ninguém nasce sabendo. Esse que é o lance. Ninguém nasce sabendo. Mozart não nasceu sabendo. Vocês deram algum exemplo. Picasso não nasceu sabendo. Então, um artista não nasceu sabendo. Ninguém nasceu sabendo. As pessoas aprendem. Isso é importante. Não existe aquilo de ter um dom. Dom é um mito. Vocês vão aprender que dom, na verdade, não existe. Ninguém nasce sabendo. E aí nós temos aqui, as pessoas têm mais habilidade. Vamos dizer que as pessoas, por se dedicar mais, né, têm bastante habilidade ou desenvolve essa competência. Queimar o feijão, eu dei um exemplo que foi exatamente. Queimar o feijão é uma coisa estranha, né? É uma ação que ocorre, né? É um verbo. Também me dei como exemplo que eu acostumava queimar a comida. E aí eu pensei, né, numa solução. Como que eu vou deixar de queimar o feijão, o arroz, a comida em casa? E alguém falou do despertador, né? E eu fiz isso. Exatamente. Eu comprei aí a Alexa, que é uma assistente virtual da Amazon, que permite o quê? Eu falo para ela, Alexa, despertador do feijão daqui 20 minutos. E tenho que falar baixo, porque senão ela vai fazer isso agora. E aí ela me desperta, ela me informa, né? Então ela é uma assistente virtual. Ela te orienta, ela te auxilia nas atividades do dia a dia, nessas atribuições, nessas tarefas, num processo de automatização do dia a dia. Vocês vão entender que é exatamente esse universo que vocês vão entrar nos próximos anos, conforme aí o Fórum Econômico Mundial, o relatório, o número de automações
de processos do dia a dia, ela é exponencial, né? Então, existe uma nova atribuição, uma nova atividade para as pessoas de informática, que é exatamente fazer a programação dessas novas, desses novos assistentes virtuais. Existe aí vaga para programadores de Alexa, né, para fazerem aí essa automação e que atenda a necessidade do cliente. Então, a informática ela está nesse universo do dia a dia. Entender que é o próximo aqui. Trocar o pneu antes de furar. Entender que toda essa nossa atividade, tudo que a gente faz, ela tem exatamente um processo, uma sequência, né? O algoritmo é isso, é uma sequência finita de ações executáveis que visa obter uma solução para um determinado problema. Então, gente, entendam que problema, o mundo está cheio de problema e a gente está aqui para resolver e para criar soluções, né? A informática, ela está em tudo. Depois dessa descrição do algoritmo, trocar o pneu antes de furar, né? Aí vocês começaram a acertar todas aí. Todo mundo assim, na verdade, todos falaram, comentaram. Teve alguma confusão ali sobre habilidade e atitude, mas basicamente todos entenderam. Trocar o pneu antes de furar é uma sequência de ações. E essa sequência de ações vocês vão entender na disciplina, que é um algoritmo. Então, o algoritmo é essa escrita, né, esse processo lógico de escrita de uma sequência finita de ações executáveis para obter uma solução para um determinado problema. No caso, o problema aqui, problema é trocar o pneu antes de furar. Ele é, lembrando, uma atitude preditiva. A pessoa está antecipando o problema. É uma atitude. Você não precisa esperar o pneu do carro furar para trocar, para fazer esse processo de sequência. Você pode fazer isso antes de acontecer o problema. Então, esse é o pensamento computacional, esse é a lógica que a gente que impera nos dispositivos, nas ferramentas, né? Aqui no próximo, nós temos aqui, ter o dinheiro para voltar de uma festa. Depois eu falei, na verdade, que eu escrevi errado, é não ter o dinheiro para voltar de uma festa. O que é isso, não ter dinheiro? Quem nunca passou por isso? Eu já passei por isso, todo mundo já passou por isso. Enfim, talvez Paris Hilton não tenha passado por isso, mas é não ter o dinheiro para voltar de uma festa é o quê? É uma competência, incompetência aí? Que, na verdade, isso parte de uma atitude, né? É uma atitude irresponsável. Você sair para uma festa sem ter o dinheiro. Ou melhor, sem fazer um planejamento de voltar para casa, porque você pode escrever vários caminhos de voltar. A gente pode escrever a nossa história. Então, eu comentei para vocês sobre o livro que eu li, Inovação, de Stephen Jobs. Inovação, a arte de Steve Jobs. Nesse livro aqui, ele fala o seguinte. Ele fala que quando ele descobriu que a gente podia programar tudo, escrever a nossa história e programar as coisas, ele criou a Apple. Então pense nisso, gente. A gente pode escrever a nossa história. Tudo bem que algumas pessoas têm mais oportunidade, outras não. A gente entende isso. Eu tive a oportunidade de fazer mestrado e doutorado com bolsa do governo, enfim. É uma bolsa que não existe mais. Então, a oportunidade é algo que a gente tem que abraçar com força. E isso vem da atitude. Bom, continuando aqui, nós temos não saber onde fica tal festa. Pessoal, não saber onde fica tal festa é complexo, né? Imagina, se a pessoa não sabe onde fica a festa, é melhor não ir, não é mesmo? Agora, não saber onde fica tal festa e a pessoa vai para a festa e sem
ter como voltar, então é uma atitude aí de responsabilidade gigante, né? Que, não, que esse passeio vai dar errado. Tipo, em projetos a gente tem muito isso de fazer um planejamento, e aí nesse planejamento, antes de acontecer algo, a gente faz aí o planejamento de risco. Então, nesse modo aí, nesse texto, nessa frase, a gente vê o tamanho do risco que a pessoa assume de não dar certo. Né? E aí, você entendendo esse processo de pensamento computacional, de escrita de algoritmo, de sequência de estrutura lógica, você começa a prever, a fazer a sua história, a querer o conhecimento exatamente que você precisa, você consegue selecionar as coisas, ter mais opinião, ter um senso crítico, ter uma formação melhor. Essa formação, ela tá em todos os lugares, enfim. Então, fazer maquiagem é uma atitude, parte aí de um conhecimento, porque se você não tiver o conhecimento para fazer maquiagem, você não consegue fazer exatamente. Uma habilidade, porque é um certo treino, né? Tem que ter uma experiência com aquilo. E às vezes você pode ter tudo, pode ter o conhecimento, a habilidade, mas não tem atitude. Você não tá bem, você não quer se maquiar. Então, a competência, ela tem que estar alinhada nesse tripé. Se a pessoa não tem atitude, ela não tem competência. Ela pode ter o melhor conhecimento do mundo, pode ter uma prática muito grande, mas ela não tem atitude, ela fica guardada com aquilo e não põe para fora, não expõe, enfim, isso não é uma competência. Temos aqui jogar futebol e utilizamos como exemplo o Neymar. Jogar futebol, um conhecimento, uma habilidade e uma atitude. Atitude de querer fazer o gol. Isso é uma atitude. Atitude de querer ser atacante, a pessoa querer arriscar, se expor, enfim. Isso, para ser competente, precisa ter algumas atitudes que realmente... O Neymar, eu acredito que ele tenha tanta habilidade, né, experiência, que talvez o conhecimento no início de carreira, ele nem teve esse conhecimento muito assimilado, muito profundo, mas o domínio pela experiência, pela habilidade, permitiu ele ser uma pessoa competente, e principalmente pela atitude também que ele tem, né? Ser positivo, como eu falei, é uma atitude. Vocês falaram sobre isso, ser positivo. Você não precisa de conhecimento para ser positivo, você não precisa de habilidade. Eu sou hábil em ser positivo. Não, é uma atitude. Você dizer um bom dia, você amanhecer bem, você ter um desejo de ser positivo. É isso que eu quero dizer. É partir para um desejo de querer transformar, de transformação. Então, ser positivo é uma atitude. Ter preguiça. E aí eu falei sobre ter preguiça. Muita gente fez cada comentário engraçadíssimo. Ter preguiça é uma atitude, gente. Depende de cada caso, porque é complexo. Eu falei um pouco do ócio criativo, né? O ócio criativo é um momento que a gente fica stand-by, a gente fica sem fazer nada. E a gente precisa desse momento para criar. Quem trabalha com inovação, quem faz algumas coisas diferenciadas em arte também, tem um tal de um momento talvez até contemplativo, um momento de ócio criativo. A gente vai discutir mais para frente. Ter preguiça é uma atitude, né? Não precisa ter conhecimento de ter preguiça, não precisa ter uma... Às vezes a pessoa tem até uma certa experiência de ter preguiça. Eu comentei um pouco sobre procrastinação, sobre procrastinar uma atividade, uma ação, algo que você precisava ter feito. Isso existe também técnicas da gente conseguir controlar. E por último, nós temos aqui fazer café, que fazer café é uma competência. Nem todo mundo sabe fazer café.
Então você precisa ter o conhecimento, habilidade e atitude de fazer um café. Nisso, nessa história toda que a gente estudou, a gente pensa ali que é possível criar, é possível escrever a história, é possível fazer as escolhas certas dessa sequência de ações do nosso dia a dia. Porque problema a gente vai enfrentar muito, a gente enfrenta todo dia é uma luta. Então, qual o melhor caminho para resolver esse problema? E isso você tem que ter um pensamento, uma lógica muito bem estruturada, sabendo o que está fazendo. Tá bom, gente? E por fim, eu deixo aqui uma frase bem interessante. Eu não tenho ídolos, tenho admiração por trabalho, dedicação e competência. Ayrton Senna. Essa frase eu achei muito interessante para trazer para vocês exatamente por isso. Porque a admiração que ele traz é algo positivo, é algo inspirador, e ele apresenta a palavra competência, provavelmente ciente de que isso é o conhecimento, a habilidade e a atitude. Próxima sexta-feira tem mais, pessoal. Um beijo. Tchau, tchau.